Primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. Presidência suspende os trabalhos por alguns minutos. Dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência comunica que torna sem efeito a aprovação do requerimento de comissão 3.290 de 2023, ocorrido em 10 de agosto de 2023, em virtude da apresentação pelo autor de termo de desistência em 14 de setembro de 2023. Passa-se à primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de Lei 3.903, de 2022, em primeiro turno, de autoria do deputado Zé Guilherme, que altera a Lei 18.030, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a distribuição da parcela da receita do produto da arrecadação do ICMS pertencente aos municípios. Indago a relatora, a deputada Macaia Varisso, se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, então, com a palavra, a deputada Macaia Varisto. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 3.903, de 2022. De autoria do deputado Zé Guilherme, o projeto de lei em epígrafe altera a lei número 18.030, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a distribuição da parcela da receita do produto da arrecadação do ICMS pertencente aos municípios. A proposição foi distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, de Educação, Ciência e Tecnologia e de Fiscalização Financeira e Orçamentária. A primeira comissão concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresentou. Vem agora a matéria, essa comissão, para, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 6, a linha A do regimento interno, receber parecer quanto ao mérito. Por semelhança de objeto, foi anexada a proposição, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, o projeto de lei número 4.100, de 2022, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. A proposição em análise visa alterar a lei número 18.030, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a distribuição da parcela da receita do produto da arrecadação do ICMS, pertencente aos municípios, de forma a promover ajustes nos valores percentuais entre critérios, com a finalidade precípua de atender o disposto na emenda número 108, de 2020, à Constituição Federal. Conforme a redação dada aos incisos do parágrafo único do artigo 158 pela emenda número 108, que trata das parcelas de receitas do ICMS pertencentes aos municípios e distribuídas conforme o que dispuser lei estadual, deve ser observada obrigatoriamente a distribuição de, no mínimo, 10% com base em indicadores de melhoria nos resultados de aprendizagem e de aumento da equidade, considerado o nível socioeconômico dos educandos. O artigo 3º da emenda número 108 estabeleceu que os estados teriam prazo de 2 anos, contado da data de promulgação da emenda, para aprovar lei estadual que atenda aos novos requisitos estabelecidos. Somente Minas Gerais não cumpriu o prazo determinado para a aprovação da norma, o que impossibilitou aos municípios se habilitarem ao recebimento dos recursos no primeiro ano da distribuição da complementação valor aluno por resultados, VAR, que distribui recursos adicionais às redes que cumprirem as condicionalidades de melhoria de gestão e alcançarem evolução dos indicadores de atendimento e de melhoria da aprendizagem com redução das desigualdades, nos termos do Sistema Nacional de Avaliação da Educação Básica.
Tal fato reforça a urgência e relevância da apreciação da matéria em apreço por essa Casa. A elevação do valor percentual destinado ao critério educação pela Lei nº 18.030, de 2009, que o projeto em estudo visa implementar, conforme determinação da emenda número 108, decorre da nova legislação que tornou o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, instrumento permanente de financiamento da educação básica. A Lei nº 14.113, de 25 de dezembro de 2020, que, entre diversas alterações, diversificou as modalidades e elevou os percentuais de complementação dos recursos do Fundeb por parte da União. A complementação da União, nos termos do artigo 5º da Lei nº 14.113, potencializou os mecanismos redistributivos do Fundeb, instituindo, além da complementação do valor anual mínimo por aluno em cada fundo estadual, criada na lei anterior de regulamentação do Fundeb, Lei nº 11.494, de 2007, duas modalidades de complementação: a designada complementação valor anual por aluno total, VAAT, destinada a cada rede pública de ensino, estadual ou municipal, que não atingir o valor por aluno definido nacionalmente, e a complementação VAAR, já definida anteriormente. Essa última modalidade de complementação foi concebida para estimular os gestores das redes públicas de ensino a aprimorar a qualidade da oferta de educação básica, desafio que se coloca à frente da política de educação após os avanços da universalização da educação obrigatória, alavancados a partir da instituição do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento do Ensino Fundamental e Valorização do Magistério, criado em 1996, e, posteriormente, pelo Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, em 2007, que ampliou o percentual de impostos e transferências reservados aos fundos e ampliou seu alcance para toda a educação básica. Uma das condicionalidades estabelecidas pelo artigo 14 da Lei nº 14.113, de 2020, para que estados e municípios adquiram o direito à percepção dos recursos da complementação VAAR é a instituição de um regime de colaboração entre esses entes federados, formalizado na legislação estadual, que trata da distribuição da receita do ICMS pertencente aos municípios. De acordo com a lei vigente no estado, Lei nº 18.030, de 2009, o percentual reservado ao critério educação é de 2% da cota parte do ICMS a ser distribuída aos municípios. Para que o município tenha direito a receber recursos provenientes desse critério, deve alcançar pelo menos 90% da sua capacidade mínima de atendimento, correspondente à relação entre o valor correspondente a 25% dos impostos e transferências percebidos pelo município para aplicação na manutenção e desenvolvimento do ensino, MDE, e o valor relativo ao custo aluno fixado pela Secretaria de Estado da Educação para cada exercício. A fixação do valor do custo aluno considera a relação entre o somatório da receita destinada à MDE para todos os municípios e o total de alunos matriculados nas redes estadual e municipal de ensino. O estudo Avaliação do Impacto da Lei do ICMS Solidário, publicado em 2016 por essa Casa, já apontava necessidade de ajuste na composição do critério educação na Lei nº 18.030, de 2009, tendo em vista que a mensuração da capacidade de atendimento das redes de ensino, conforme a fórmula adotada, revelou baixa influência do critério no incremento em despesas com educação entre os municípios de maneira geral. Tampouco pesou sobre a melhoria da oferta dos níveis educacionais, sob a competência dos municípios, que seria um dos seus pilares. Em face das diversas mudanças observadas nos cenários da política de educação, o critério tornou-se obsoleto, levando à reflexão sobre a necessidade de sua reformulação, inclusive por meio de inserção de componente que possa medir o esforço do município no aprimoramento da qualidade do ensino.
Nesse sentido, a par de promover a adequação do critério educação aos ditames da Emenda Constitucional número 108 e, consequentemente, da Lei número 14.113, sua reformulação, conforme proposto pelo projeto em análise, é tempestiva, uma vez que a revisão do critério é medida recomendável para que os recursos da distribuição da parcela do ICMS, devido aos municípios, possam intervir positivamente nas políticas públicas de educação a seu cargo. A Comissão de Constituição e Justiça, visando minimizar o impacto da alteração que se faz necessária e no intuito de que a alteração na participação das diversas regiões do Estado seja mais uniforme, sem perder de vista o preceito da redução das desigualdades sociais e regionais previsto na Constituição da República, bem ainda para adequar os critérios à realidade atual, propôs alterações ao projeto original por meio do substitutivo número 1. A priori, entendemos que se afasta das competências regimentais dessa comissão a análise do mérito quanto à realocação dos valores percentuais para os demais critérios integrantes da Lei número 18.030, proposta pela comissão precedente, razão pela qual consideramos que as devidas ponderações a respeito do tema serão tecidas de maneira mais apropriada pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Quanto à definição do critério educação, nos termos da proposição em estudo, entendemos que ela, de fato, capta a essência do texto aprovado para o novo inciso 2 do parágrafo único do artigo 158 da Constituição Federal. Porém, a ausência de aprofundamento, tanto no nível conceitual das variáveis envolvidas no cálculo do novo índice proposto, como no quantum a ser atribuído a cada uma, com as respectivas formas de ponderação, pode prejudicar a clareza da futura lei, possibilitando ainda uma extensa margem de discricionalidade para a elaboração dos respectivos regulamentos. O substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça, corrige essa falha ao definir os componentes da fórmula do índice de educação do município em harmonia com a Constituição Federal e as normas que regulamentam a complementação VAAR dos recursos do Fundeb, estabelecendo a proporcionalidade a ser considerada na divisão do montante dos recursos do critério educação entre índices de desempenho, taxas de rendimento, níveis de atendimento educacional e situação da gestão escolar, utilizando conceitos de forma alinhada à metodologia adotada pelo Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais, Anísio Teixeira, INEP. Por tais razões, somos favoráveis ao encaminhamento da matéria dado pelo substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, com alguns acréscimos e alterações que julgamos necessário ao aprimoramento da proposição, o que fazemos por meio da apresentação do substitutivo número 2. Conforme a decisão normativa da presidência, número 12, de 2003, essa comissão deve opinar também sobre a proposição anexada, o projeto de lei número 4.100, de 2022, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, que estabelece a repartição do percentual mínimo de 10% do ICMS educacional pertencente aos municípios, de que trata o inciso 2 do parágrafo único do artigo 158 da Constituição Federal e da outras providências. Consideramos que os argumentos expostos nesse parecer ratificam, em essência, os objetivos do processo anexado. Conclusão, em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 3.903/2022, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 2, apresentado a seguir. Substitutivo número 2. Altera a lei número 18.030, de 12 de janeiro de 2009. Que dispõe sobre a distribuição da parcela da receita do produto da arrecadação do ICMS pertencente aos municípios. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. O artigo 2º da Lei número 18.030, de 12 de janeiro de 2009, passa a vigorar com a seguinte redação. Os valores decorrentes da aplicação dos percentuais relativos ao critério educação, de que trata o inciso 5 do artigo 1º, serão distribuídos aos municípios com base em indicadores de melhoria nos resultados de aprendizagem e de aumento da equidade, considerando o nível socioeconômico dos educandos, nos termos do inciso 2 do parágrafo único do artigo 158 da Constituição da República.
A distribuição aos municípios dos valores a que se refere o caput será referenciada no índice de educação do município, calculado na forma do anexo 3 dessa lei, observada a seguinte proporção: parcela de 50% do total para os municípios, com base no índice de desempenho escolar e de participação, apurado conforme os resultados das avaliações externas de desempenho dos estudantes do segundo, quinto e nono ano do ensino fundamental da rede municipal, ponderado pelas taxas de participação nessas avaliações, pelos indicadores de nível socioeconômico dos estudantes e por indicador sintético que considere as desigualdades dos diferentes grupos raciais, estudantes com deficiência e estudantes de escolas urbanas e do campo. Parcela de 20% do total para os municípios com base na redução da desigualdade entre estudantes negros e não negros no indicador de equidade de trajetórias educacionais, composto pelas taxas de aprovação, abandono e distorção idade de série dos estudantes. Parcela de 15% do total para os municípios com base no índice de atendimento educacional, apurado conforme a taxa de atendimento educacional nos níveis e modalidades de ensino de responsabilidade do município e no percentual de educação em tempo integral, educação inclusiva, educação do campo, educação quilombola, educação indígena e educação de jovens e adultos. Parcela de 15% do total para os municípios com base no índice de gestão escolar, apurado conforme os dados do censo escolar e indicadores pertinentes que considerem a infraestrutura escolar, os recursos de acessibilidade, a formação dos profissionais da educação e a efetividade da gestão democrática das escolas. Para os efeitos da distribuição a que se refere o inciso 1 do parágrafo 1º, o nível socioeconômico dos estudantes será mensurado por meio de questionário definido nos termos do regulamento a ser aplicado aos participantes das avaliações externas de que trata o referido inciso, prevendo-se a publicação dos dados consolidados por município. O índice de desempenho escolar e de participação de que trata o inciso 1 do parágrafo 1º computará a melhoria da aprendizagem observada entre dois ciclos de avaliação. Parágrafo 4º aqui. Os índices de participação de cada município serão apurados relativamente aos dados do ano civil imediatamente anterior, calculados de acordo com o anexo 3 dessa lei e publicados pela Fundação João Pinheiro até o dia 31 de agosto de cada ano, com base em dados fornecidos pela Secretaria de Estado de Educação. Acrescente à Lei nº 18.030, de 12 de janeiro de 2009, o seguinte artigo 2º-A. O Estado procederá ao acompanhamento e monitoramento do índice de educação do município por meio de instância participativa, paritária e permanente, que inclua em sua composição a representação dos órgãos gestores da educação no Estado, das administrações municipais, dos dirigentes municipais de educação, do Sindicato dos Trabalhadores em Educação, dos órgãos de fiscalização e controle externo do Estado. Parágrafo único. O regulamento estabelecerá as instituições integrantes da instância referida no caput e sua forma de funcionamento. Artigo 3º. O anexo 1 da Lei nº 18.030, de 2009, passa a figurar na forma do anexo 1 dessa lei. Artigo 4º. O anexo 3 da Lei nº 18.030, de 2009, passa a vigorar na forma do anexo 2 dessa lei. Artigo 5º. Ficam revogados os incisos 2, 3, 9, 10 e 13 do artigo 1º e os artigos 5º e 11 da Lei nº 18.030, de 2009. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, produzindo efeitos a partir de 1º de janeiro do ano subsequente à sua publicação para fins de distribuição dos recursos. Obrigada, deputada. O parecer está em discussão. Não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Nós vamos colocar, então, o parecer em votação. Eu quero fazer o encaminhamento. Quero, primeiro, parabenizar a deputada Macaé Evaristo pelo parecer. Acho que a deputada coloca questões fundamentais. Pode me dar um parecer? Um minutinho, o parecer.
Deputada coloca questões fundamentais que reflete um compromisso importante quando ela, na distribuição dos valores, coloca como critério que os municípios tenham como base, não é? A redução de desigualdades entre estudantes negros e não negros no indicador de equidade de trajetórias educacionais, quando, no outro item, não é? Para a distribuição aos municípios dos valores, coloca que, além dos resultados de avaliações externas, tenha a questão de indicadores de nível socioeconômico dos estudantes e indicador sintético que considere as desigualdades das diferenças dos diferentes grupos raciais, estudantes com deficiência, estudantes de escolas urbanas e do campo. Também, quando ela coloca como outro critério a questão da educação em tempo integral, educação inclusiva, educação do campo, educação quilombola, educação indígena e educação de jovens e adultos. O outro critério que considere infraestrutura, recursos de acessibilidade, formação dos profissionais de educação e a efetividade da gestão democrática das escolas. Esse é um diferencial do parecer votado na Comissão de Constituição e Justiça, exatamente porque aqui é o momento do debate do mérito. E quando, no próximo artigo, determina, né, que o acompanhamento e monitoramento do índice da educação do município precisa ser por meio de instância participativa, paritária e permanente. E aí tem a composição, né, dessa instância, que precisa ser paritária, participativa e permanente. São critérios fundamentais, né? Eu quero lembrar que acho que é importante a memória, sabe, deputado Rodrigo, deputada Lujana, deputada Macaé, porque nós batalhamos muito para que Minas Gerais já tivesse com a regulamentação do ICMS educacional. Minas Gerais é o único estado que ainda não regulamentou o ICMS educacional. Então, isso nos enche de vergonha. Enquanto estado, né? É o único estado, me parece, em que a iniciativa não foi do governador, gente. Por que o governador do estado abriu mão de ser o protagonista nessa redistribuição? Nós não estamos criando imposto novo, porque senão fica conversando com as pessoas que estão nos acompanhando, né? Muita gente acompanha o trabalho aqui da comissão. Não é nenhuma criação de imposto. Nós, o que nós conquistamos, e aí, enquanto país, né, com a emenda constitucional 108, que foi lá em 2020, o que nós conquistamos foi que, na distribuição da parcela do ICMS que vai para os municípios, que nós tenhamos indicadores educacionais que sejam utilizados como critérios da distribuição daquela parcela, exatamente, que é discricionária aos municípios, com o objetivo de induzir prefeituras a melhorarem a sua educação. Então, essa questão que a gente batizou popularmente de ICMS educacional foi um avanço, porque a gente está disputando a distribuição da receita que se vincule e se relacione com a educação, mas não genericamente, mas com indicadores. Então, fica a pergunta: por que o governador Romeu Zema abriu mão desse protagonismo, deixou o prazo vencer? Foram 2 anos, de 2020, venceu em 2022, sem fazer nenhum diálogo. Que ele poderia ter dito: eu não farei, mas vamos ver como que se constrói esse processo via Assembleia Legislativa. O prazo venceu, o governador não encaminhou nada à Assembleia, e coube à Assembleia, por meio de iniciativas de deputados, um projeto de lei de autoria do deputado Zé Guilherme, o outro projeto de lei é de autoria minha, mas é minha na formalidade, que foi construído a partir de uma audiência pública realizada pela Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia no final do ano passado. E nós perdemos, não é?
304 prefeituras ficaram prejudicadas em função do governo Zema não ter regulamentado até o momento o ICMS educacional. E a nossa corrida agora é para que os municípios não fiquem novamente prejudicados para 2024, exatamente em relação aos recursos, não é? Que já poderiam ter recebido e não receberam, porque o governo se omitiu, e essa omissão custou caro aos municípios. Não é? Nós estamos falando aqui, ó, mais de 300 municípios deixaram de participar da distribuição de 1,7 bilhão de complementação do VAR, que é o valor aluno-ano por resultado. Em 2023, os 853 municípios eles estariam dentro da repartição do ICMS, nós estamos falando aí de quase 1,5 bilhão de reais, e atualmente são 637 municípios. Ou seja, uma parcela de responsabilidade por omissão do governo do Estado, grave, não é? Agora, quem vai pagar essa conta? Acho que fica uma pergunta para a gente fazer. Quem vai pagar essa conta de 2023? De quem é a responsabilidade? De mais de 300 municípios que poderiam ter participado dessa distribuição dos recursos. Vai ficar por isso mesmo? Está funcionando assim agora no Estado? Espero que não, né? Espero que haja responsabilidade de quem deveria ter cuidado, não cuidou e coube ao Poder Legislativo fazer a sua regulamentação. Vale lembrar que, para a Emenda Constitucional 108, que alterou, né, os critérios de distribuição da cota municipal do ICMS e também constitucionalizou o Fundeb, o governo do Estado também não se manifestou pelo Fundeb permanente. Foi a Assembleia Legislativa, Comissão de Educação, à época, em 2020, levou, eu e o deputado Betão, à época, né, o deputado Betão era o vice-presidente da comissão, nós encaminhamos ao presidente da Câmara dos Deputados, à época, Rodrigo Maia, um documento assinado por 67 parlamentares mineiros em defesa da PEC, né, que virou a emenda à Constituição de número 108. Então, quero parabenizar a Vossa Excelência, parabenizá-la ainda mais pelo curto prazo, não é, que teve para construção, elaboração, mas eu tenho certeza que esse parecer nos orgulha muito, porque nós trouxemos a realidade que precisa ser enfrentada nas escolas. Então, quero meu encaminhamento, por óbvio, favorável, mas eu queria registrar a diferença do substitutivo que saiu da Comissão de Constituição e Justiça, que tratou da constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Não era lá, né, que aprofundaria. A comissão de mérito é essa. Nós realizamos duas audiências públicas este ano, 2023, para tratar do assunto, além da audiência na legislatura passada, tratando do mesmo tema. Então, queria compartilhar com vocês a importância desse parecer, a importância da construção de indicadores que estimulem as prefeituras a enfrentar os problemas reais, né? E que, assim, é uma contribuição concreta para avançar no direito à educação. Mas alguém quer encaminhar? Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, deputado Rodrigo. Quero aqui começar, né, dizendo que o meu encaminhamento é favorável a esse projeto de lei. Quero parabenizar a deputada Macaé pelo parecer. Parabenizar aqui a presidente da comissão, a deputada Beatriz, sempre empenhada nesse tema, que eu considero muito importante, relevante, e também cumprimentar a nossa companheira aqui, a deputada Lohana. Somos aqui quatro educadores dentro desse processo de discussão. Se, por um lado, a gente lamenta, né, o atraso, por outro lado, a deputada Macaé, a deputada Lohana e eu não estaríamos aqui também se já tivesse sido regulamentado no ano passado. A gente lamenta, porém, nós estamos fazendo parte, né, desse momento, inclusive com a possibilidade de discutir esses critérios que eu considero importante. E eu acredito que, dos três aqui, eu fui o único que passei pelo Executivo Municipal como prefeito, secretário de Estado, secretário do município também. Então, a deputada Macaé também sabe a importância, né, e que, muitas vezes, a questão da educação ela sofreu por falta de investimento. Lá de trás, quando a gente não tinha creche, lá de trás, quando não tinha possibilidade, e ainda sofremos com a implantação da escola integral e para cumprir a questão do plano decenal de educação. Então, essa é uma ferramenta que certamente será fundamental.
E eu digo, acredito que nós ainda temos a Comissão de Fiscalização Financeira e possivelmente o plenário, possivelmente ainda o segundo turno, e pode ser que outras sugestões possam aperfeiçoar, mas eu falo, e como prefeito eu via muito isso, não apenas a proficiência como um indicador, mas todos esses outros pré-requisitos que estão sendo colocados eu considero fundamentais. Considero fundamental a gente observar a questão da tecnologia, da robótica, que são ferramentas inovadoras nesse processo. Considero fundamental a gente considerar a educação especial, porque não é fácil fazer educação especial. E também eu discordo muitas vezes quando algumas comissões da Assembleia discutem a obrigatoriedade do município implantar a educação especial, enquanto o Estado ainda não implanta a equipe multidisciplinar para poder, de fato, conhecer quem são os alunos que nós temos dentro da sala de aula e qual tratamento deve ser dado a cada um, social, psicológico, psiquiátrico, pedagógico. Então, são questões que precisam ser difundidas e tratadas, e eu vejo hoje como uma grande oportunidade que nós temos. Então, é um marco, com certeza, obviamente, lamentando a demora, que isso já poderia estar produzindo os efeitos nos anos anteriores, obviamente, lamentando que só agora venha, de fato, a produzir os efeitos, mas nós estamos aqui, com certeza, para dar nossa contribuição, para fazer parte dessa construção e, com certeza, vai revolucionar a educação de Minas Gerais, principalmente a educação municipal, levando muito mais do que a quantidade, muito mais do que os números, mas a qualidade do ensino, que a gente já sabe que é primorosa pelos nossos profissionais já. Então, é fundamental que haja, de fato, esse fomento, esse investimento, para que nós possamos contribuir e avançar. Mais uma vez, eu cumprimento essa comissão majoritariamente feminina, que tem, com certeza, essa visão, e eu não tenho dúvida de que os resultados eles vão ser percebidos aí nos próximos anos. Muito obrigado, senhora presidente, devolvo a palavra. Obrigada, deputado. Para encaminhar, a deputada Lohana. Deputada Beatriz, deputado Rodrigo, deputada Macaé, queria cumprimentar a todos vocês, cumprimentar de forma especial a deputada Macaé pelo parecer e chamar a atenção, Bia, para a situação que você já falou, mas eu acho que é importante a gente ressaltar que Minas Gerais já perdeu mais de R$1 bilhão por não regulamentar o ICMS educacional. Então, é uma abertura constante que o governo faz, abre mão de recursos o tempo todo, enquanto fala que não há recursos para questões fundamentais dentro da educação. Enquanto diz que não há recurso para pagar o piso, enquanto diz que não há recurso para fazer as reformas necessárias no momento em que elas são necessárias, mas o mãos à obra está caminhando. Poderia estar caminhando muito mais rápido se a gente não estivesse abrindo mão de recursos. E com todos os investimentos que o Estado poderia estar fazendo, especialmente na educação, sendo deixados de lado com a não regulamentação. Então, novamente, a gente percebe a incoerência de um governador que clama por recurso, por um regime de recuperação fiscal, clama por ajustes, pela venda de estatais, por medidas que a gente sabe que não são as prioritárias para o Estado, para dizer que precisa de mais dinheiro em caixa, enquanto abre mão em áreas muito sensíveis. A Macaé foi secretária de Estado de Educação. A educação não tem dinheiro para abrir mão, não. A educação tem uma folha de pagamento imensa para cumprir, um gasto com merenda, que é investimento, que é necessário, um gasto com a questão da segurança dentro da escola, um gasto com a equipe disciplinar, que ainda não chegou com o tanto que deveria, como os NAIs, que a gente deveria ter em todas as escolas e a gente não tem. E a gente tem a perspectiva de, por iniciativa dessa casa, finalmente a regulamentação acontecer, muito sinceramente, Macaé, só é motivo de alegria para nós e para o povo mineiro. Porque para o governo é motivo de muita vergonha saber que o governo e a Assembleia chegaram a ser notificados, Beatriz, pelo Tribunal de Contas. É motivo de muita vergonha, porque o presidente dessa casa não tem culpa nisso, não. A presidenta da Comissão de Educação não tem culpa nisso, não. Essa é uma decisão política do governador. E aí essa decisão política do governador, que faz a gente perder dinheiro e passar vergonha, está sendo corrigida hoje por iniciativa do Parlamento, através da construção que a deputada Bia fez no projeto 4.100, que o deputado Zé Guilherme fez no 3.903, e que a Macaé conseguiu unir muito bem os pontos favoráveis do projeto da Bia dentro do substitutivo que ela apresenta ao projeto do Zé Guilherme. Então, a gente avança. E avança num ponto, Macaé, que para mim é o mais importante, que não é considerar
onde cada aluno chega quando a gente fala da proficiência, mas considerar o ponto de partida e quanto cada aluno caminhou. Isso é fundamental quando a gente fala de redução de desigualdades dentro da educação, né? Então, te parabenizar de público, dizer que eu espero que, quando esse projeto chegue na FFO e quando ele passe novamente pela CCJ, ele seja, o seu parecer seja respeitado. Toda a luta para que isso aconteça, você pode ter certeza do meu compromisso, para que o seu parecer seja respeitado. O nosso líder, o deputado Ulisses, com certeza vai trabalhar nesse sentido, porque o governo não tem moral para discutir mais esse assunto, já que abriu mão de toda a discussão até agora, né? Então, parabéns e muito obrigada, presidente. Muito obrigada, deputada. Eu vou passar a presidência dos trabalhos para a deputada Macaé Evaristo para a votação do parecer, porque anexado ao projeto do deputado Zé Guilherme, então são dois projetos. O projeto está anexado ao dele, eu sou autora, né, de um projeto e, portanto, impedida de proceder também à votação. Então, passa a presidência dos trabalhos à deputada Macaé Evaristo. Eu já fiz a discussão. Isso. Encerrada a discussão, coloco em votação o parecer. Os deputados e deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Devolvo a presidência da comissão à deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputada. Cumprida. Eu não vou falar cumprida a final da reunião, porque ela não terminou, mas cumprida uma importante tarefa da comissão. Agora, o projeto de lei, ele será, a próxima tramitação dele é a Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Depois disso, ele estará pronto para a votação em plenário no primeiro turno. Depois da votação em plenário no primeiro turno, ele volta para uma comissão de mérito para aparecer de segundo turno, ficando novamente pronto para uma segunda votação. Eu quero agradecer, em especial, ao Tribunal de Contas, através do conselheiro Cláudio Terrão, que veio à Assembleia muitas vezes, buscou o governo do Estado para que essa agenda do ICMS educacional avançasse aqui no Estado. Então, quero, de público, deixar o meu reconhecimento do esforço do conselheiro para que esse projeto pudesse se tornar realidade com a regulamentação do ICMS educacional. Então, o conselheiro participou das audiências aqui conosco, contribuiu também para a elaboração do nosso projeto de lei. Como eu disse, né, a minha tarefa foi só a da formalização, mas foi um processo construído. Então, quero agradecê-lo, né, pelo empenho, dizer às pessoas desse trabalho que ele teve aqui desde 2022, no mínimo, para que nós, em Minas Gerais, tivéssemos a regulamentação do ICMS educacional. Quero também agradecer ao Fórum Permanente Estadual de Educação, que tem nos provocado sobre essa regulamentação também desde 2022, e ao Ministério Público de Minas Gerais, que também acompanhou esse processo, participou das audiências conosco, e agradecer à subseção do DIESE no Sindiut, que também nos apresentou os estudos na última audiência, que foram muito importantes, e também contribuiu muito para esse debate sobre o ICMS educacional. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Requerimento de autoria da deputada Lohana, de número 3.706/2023, requer que seja encaminhada à Universidade do Estado de Minas Gerais, UEMG, em Belo Horizonte, pedido de providências para que sejam realizados estudos e planejamento para averiguação da viabilidade de oferecimento do curso de graduação em artes cênicas por esta instituição de ensino. As deputadas e o deputado que concordam com o requerimento permaneçam como se encontram. Requerimento está aprovado. Passa a presidência dos trabalhos, a deputada Macaé Evaristo, para votação de requerimentos de minha autoria. Requerimento de comissão número 3.712/2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6 do Regimento Interno, seja realizada a visita à Escola Estadual de Djalma Marques, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do Governo do Estado.
Requerimento de comissão número 3.713. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6 do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Alessandra Salum Cadar, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.714/2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6 do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Manuel Martins Melo, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.715/2023. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6 do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Vereador José Roberto Pereira, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.716/2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6 do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual João Correia Armon, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.717/2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6, do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Maria da Piedade de Souza Rocha, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.718/2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6, do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual José Joaquim Lages, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Requerimento de comissão 3.719. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6, do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Washington Modesto Gontijo de Faria, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.720/2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6, do regimento interno, seja realizada visita à Escola Estadual Carlos Drummond de Andrade, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Excelentíssima senhora presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, a deputada que ele subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6, do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual João de Almeida, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Excelentíssimo, requerimento de comissão número 3.722/2023. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6, do regimento interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Antônio Rigueira da Fonseca, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.723. A deputada que esse subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6, do regimento interno,
seja realizada visita à Escola Estadual Carmélia Gonçalves Loff, no município de Ribeirão das Neves, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de Ribeirão das Neves ao projeto Mãos Dadas, de autoria do Governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.725, de 2023. A deputada que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6 do Regimento Interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Nossa Senhora da Paz, no município de São Joaquim de Bicas, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de São Joaquim de Bicas ao projeto Mãos Dadas, de autoria do Governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.723. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6 do Regimento Interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Professora Geralda Eugênia da Silva, no município de São Joaquim de Bicas, para verificar os impactos causados pela adesão por parte do município de São Joaquim de Bicas ao projeto Mãos Dadas, de autoria do Governo do Estado. Requerimento de comissão número 3.728, de 2023. A deputada que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6 do Regimento Interno, seja realizada a visita ao Departamento de Química do ISEX da UFMG, no município de Belo Horizonte, para conhecer o trabalho, os projetos, as pesquisas desenvolvidas e o trabalho com os estudantes da educação básica, conforme encaminhamento da 17ª reunião ordinária realizada por esta comissão em 16 de agosto de 2023. Requerimento de comissão número 3.729, de 2023. Excelentíssima senhora presidente da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, a deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 6, do Regimento Interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Padre João Maria Coimã, no município de Belo Horizonte, para conhecer a estrutura e o trabalho pedagógico da escola, visto que a mesma é considerada pioneira e referência na oferta da educação integral dos anos iniciais do ensino fundamental. Requerimento de comissão número 3.730, de 2023. A deputada que subscreve requer a Vossa Senhoria, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a visita à Escola Estadual Sara Kubitschek, Itamaraty, no município de Belo Horizonte, para conhecer o projeto pedagógico desenvolvido e as instalações da referida escola. Requerimento de comissão número 3.731, de 2023. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 5, do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para que seja apresentado pela Secretaria de Estado da Educação e Prefeitura de Belo Horizonte, os estudos e a proposta em relação ao projeto Mãos Dadas em Belo Horizonte, bem como debater os impactos da municipalização para as comunidades escolares, conforme encaminhamento da 15ª reunião extraordinária realizada por essa comissão em 17 de agosto de 2023. Requerimento de comissão número 3.732, a deputada que subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100, inciso 5 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a importância da política da educação inclusiva nas escolas estaduais e os impactos na oferta do atendimento especializado às crianças e adolescentes com deficiência por causa da adesão pelas prefeituras ao projeto Mãos Dadas do Governo do Estado. Todos esses requerimentos de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, presidenta da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Em discussão, em votação, as deputadas e os deputados que aprovam o requerimento permaneçam como estão. Estão aprovados os requerimentos. Devolvo a presidência para a deputada Beatriz Cerqueira. Só eu queria, antes de encerrar, manifestar a minha solidariedade às vereadoras de Belo Horizonte, vereadora Cida e a vereadora Isa, Cida Falabella e Isa Lourença, ambas do PSOL, que receberam ameaça por e-mail, ameaça
por e-mail, mais uma situação de violência política de gênero. A deputada Isa Lourenço ainda viveu a violência de não ter tido o direito de fala durante os trabalhos de uma comissão parlamentar de inquérito da Câmara Municipal. Eu dizia ainda outro dia na comissão, nas atividades da Procuradoria da Mulher, que nós não estamos seguras. E nós que estamos na política sofremos violência política de gênero constantemente. Então, quero deixar meu abraço às vereadoras Cida Falabella e Isa Lourenço e dizer da minha solidariedade diante de mais uma violência que as duas vereadoras de Belo Horizonte sofrem. Mas posso dizer, contem conosco, contem com o nosso bloco parlamentar, dizer que vocês não estão sozinhas e que, cada vez que uma mulher sofre violência política de gênero, no caso das vereadoras, gente, elas receberam um e-mail dizendo sobre estupro corretivo. Quer dizer, todo dia é uma violência e é uma situação absurda e inaceitável. Eu acho que cada vez que a gente tem uma notícia de que uma mulher na política sofre uma violência política de gênero, sofre uma ameaça à sua vida, ao seu corpo, cada dia que isso acontece, isso precisa ser responsabilidade de toda a sociedade. Interromper esse ciclo de violências que nós, mulheres, sofremos e de que nós sofremos por estarmos na política. Esse é o nosso lugar. Esse é o nosso lugar, é o nosso direito de representatividade. E ainda somos muito poucas. Devemos ter cada vez mais mulheres ocupando a política. Então, quero deixar meu apoio, minha solidariedade às vereadoras, a Cida e a Isa, vereadoras de Belo Horizonte. Com a palavra, a deputada Macaé Evaristo. Pela ordem, presidente, eu queria também aqui externar minha total solidariedade às duas companheiras, foram minhas colegas na Câmara Municipal de Belo Horizonte, parlamentares brilhantes da nossa cidade, de BH, e dizer, né, que a gente não pode admitir situações como essa e, na verdade, fazer aqui, né, um chamado à Câmara Municipal de Belo Horizonte para que esses fatos, né, eles sejam apurados, acompanhados, e que esse cenário, né, de violência ele não se propague. Eu sei que a cultura patriarcal, machista da nossa sociedade não está acostumada com os nossos corpos, com a nossa presença, com as nossas vozes nesses espaços, mas também tem que dizer que elas serão cada vez mais presentes e permanentes. Eu sei que as nossas companheiras são valorosas. Se as pessoas acham que isso vai amedrontá-las, eu tenho certeza de que não passarão e elas não serão caladas e que elas tenham aqui todo o nosso apoio, todo o nosso carinho. Mais que isso, a nossa presença, a gente está junto nessa luta. Palavra, presidenta. Palavra, deputada Lohana. Ouvi sobre essa situação da vereadora Isa, da vereadora Cida. A gente sabe que são situações que não são novas para nenhuma de nós, mas a gente se assusta porque o passar do tempo faz com que esse tipo de situação se torne cada vez mais escandaloso, né? Eu fico pensando o que as nossas colegas que foram parlamentares anos e anos atrás viveram e sofreram. É importante dizer e ressaltar, né, Bia, que a nossa bancada, a bancada feminina e o nosso bloco, o bloco de oposição, estão solidários a essas vereadoras. A gente está aqui à disposição delas no caminho que elas decidirem tomar. Eu tenho certeza que a Câmara Municipal de Belo Horizonte, através da presidência, também vai dar uma resposta institucional, já que a institucionalidade, nesse momento, nos protege. É muito importante que o presidente da Câmara, vereador Gabriel, é muito importante que toda a mesa diretora da Câmara cuide da segurança dessas vereadoras e dê uma resposta institucional à proteção que elas devem receber. Primeiro, elas devem receber como mulheres e como cidadãs. Qualquer mulher e qualquer cidadã deve ser respeitada apenas por existir.
Segundo, elas devem ser respeitadas como parlamentares eleitas. A voz dessas mulheres não é qualquer voz, é a voz de autoridades constituídas pelo povo de Belo Horizonte, que colocou elas no lugar em que elas estão hoje e que espera delas representatividade, combatividade, espera que elas sejam aguerridas. Então, é muito importante que elas sejam protegidas institucionalmente para cumprirem o papel que as pessoas que as elegeram esperam que elas cumpram. Então, aqui na casa, a gente está solidário, a gente está de mãos estendidas para poder fazer o que for necessário, inclusive enquanto parceiros das decisões que eventualmente sejam tomadas, mas é muito importante que haja resposta institucional por parte da Câmara Municipal, por parte da Guarda Civil Municipal, por parte da Polícia Civil, que precisa investigar essa turma, esses bandidos, esses criminosos que fizeram ameaças a elas, porque a gente não pode tolerar esse tipo de situação acontecendo mais. Ameaça não é novidade para Macaé, ameaça não é novidade para Bia, ameaça não é novidade para mim, e a gente está falando só das três mulheres presentes aqui. Ameaça não é novidade para nenhuma parlamentar. Então, é muito importante que a gente faça com que isso deixe de ocupar o lugar comum, e isso vai acontecer com respostas institucionais muito duras. Vai acontecer também, deputado Rodrigo, com os homens tomando posição nessa situação, porque as mulheres, no geral, se solidarizam. A gente se solidariza, a gente está junta, a gente sustenta uma a outra, a gente compra as brigas, mas é muito importante que os homens comprem essas brigas, que os homens digam não a essas violências, que os homens se empenhem nas respostas institucionais que forem tomadas, não só no caso da vereadora Cida Falabella, no caso da vereadora Isa Lourenço, mas no caso de toda e qualquer parlamentar que sofre violência política de gênero e que sofre qualquer tipo de ameaça, já que isso é inaceitável e não é assim que a gente vai construir a Belo Horizonte que o povo da cidade merece, a Minas Gerais que os mineiros merecem e o Brasil que toda a população do nosso país merece. A gente vai construir isso tudo elegendo cada vez mais mulheres, mulheres à direita, mulheres à esquerda, mulheres de todos os espectros ideológicos, mas que sejam livres para poder representar os públicos que as colocaram nessas cadeiras e que possam falar sem medo de sofrerem ameaças, de verem seus filhos em risco, suas famílias constrangidas e sem medo de virarem mártir. Porque a gente sempre grita Marielle presente, mas o que a gente queria mesmo é que ela estivesse presente fisicamente ao nosso lado. Obrigada, presidenta. Senhora, palavra, deputado Rodrigo. Não poderia me furtar também essa manifestação de solidariedade às vereadoras de Belo Horizonte. E eu vejo muito que, nos últimos anos, tem se acentuado essa questão da intolerância e, em que pese qualquer posicionamento político ideológico, nada, absolutamente nada, é admissível que se proceda a esse tipo de ameaça de violência. A mulher precisa ser respeitada. Eu tenho muito orgulho de poder compor esse parlamento com a maior bancada feminina da história. Eu tenho muito orgulho de ter estado prefeito da minha cidade, tendo de 9 secretarias, 7 ocupadas por mulheres, e são mulheres que fazem a diferença. Sou filho de mulher, sou irmão de mulher, sou pai de mulher, sou casado com uma mulher. Embora seja homem, eu vivo diariamente a rotina das mulheres e sei a dificuldade, o drama que sempre a mulher tem que fazer um pouco mais do que o homem para poder ser respeitada dentro do espaço, né? Dentro das conjunturas, dentro da sociedade como um todo. E é inadmissível esse tipo de atitude. Isso é atitude de canalhas, de pessoas covardes, de pessoas desrespeitosas e de pessoas frustradas, que não têm a coragem de colocar seu nome, muitas vezes, dentro de um processo eleitoral, de disputar uma eleição, de trazer a ideia que defendem, de poder ser eleito e vir aqui no parlamento ou em qualquer outro cargo. E os covardes se escondem atrás do anonimato, os covardes se escondem atrás de perfis fakes, muitas vezes, para proceder a esse tipo de atitude. Então, isso é inadmissível. Eu deixo aqui a minha solidariedade, assim como deixo a cada uma de vocês, saibam que sempre poderão contar com o meu apoio em qualquer causa que seja para defender o direito do exercício político parlamentar dentro da sociedade. Obviamente que vocês, por si só, tem
autonomia de construir o espaço e chegaram aqui pela autonomia que têm. Não precisam de apoio masculino nenhum, mas todo o apoio de ser humano da minha parte vocês podem contar e sempre terão de mim esse apoio, sempre terão de mim essa participação. Muito obrigado. Obrigada, deputado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todas as pessoas, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, a ser realizada amanhã, às 10 horas da manhã. Essa foi uma semana de 3 dias, né? 3 dias, 3 audiências, no caso da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. E a audiência da manhã tem a finalidade de debater a importância estratégica da Fundação Ezequiel Dias, FUNED, para o desenvolvimento do Estado e avaliar a proposta de federalização da instituição. Quero esclarecer que amanhã todas as pessoas que estiverem aqui na Assembleia terão condições de acompanhar. Nós não faremos uma audiência de porta fechada. Se eu não me engano, a audiência está convocada para chamada, né? Para o auditório José de Alencar, que é o maior espaço que a gente tem aqui na Assembleia, exatamente para que todas as pessoas possam acompanhar o debate de uma audiência que é pública, não é uma audiência privada. Então, portanto, não vai ser de porta fechada. Determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa noite. Fechamos, gente.